Esse, brate! Esse, colega, sim, Matheus! Desce, colega! Desce, colega! Estima, colega! Tchau, bate! Neće, brate. Ajde, džaj ovo. Kolega, pazite, ti ispade ta zastava, kolega. Ja uđu kadar.
Watch, try off. Tchau. Tu vai ser peixe. Esse pra ter. Esse como show. Esse eu? Bolha não. Hã? Bolha não. Bolha? Bolha, bolha. Boa, Caco, colega. Esse colega. Super, super, Caco. Dobre, dobre, dobre. Ah.
Mam čaj, svirite nešto. Svirite vi. Opa! Ajde!